Tirar os efeitos sonoros para o Xiaomi Sound do seu Poco F7. Fala aí pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Para quem quer alterar os efeitos sonoros aí para o Xiaomi Sound do Poco F7 é bem tranquilo, basta vocês desbloquearem ele. Deixa eu acertar assim aqui, ó. Vão vir nas... Opa, o que aconteceu aqui? Tá tentando... Bom, deixa eu ver. Vamos lá, vamos nas configurações. Aqui vocês vão descer até sons e vibração. Feito isso, novamente descendo, vocês vão vir em efeitos sonoros. Aqui a gente está com os efeitos sonoros em Dolby Atmos, né? E a gente vai colocar agora no Xiaomi Sound. Então, alteramos aí para o Xiaomi Sound. Espero que vocês tenham gostado. Deixem um like para fortalecer o canal, se inscrevam. E é isso aí, pessoal. Valeu!